Fala galera, beleza? Mais um vídeo aqui no canal do Pio. Mano, como ontem na live eu tava falando pra vocês, que eu ia mostrar pra vocês a Sense. Pra quem não assiste minha live, não me conhece e tá aqui atrás de uma Sense para o Panda, beleza? A Sense que eu tô trazendo pra vocês é do Panda modificado. Não sei se vai dar certo no Panda normal, mas você pode tentar. Se você não deu certo, quiser utilizar o meu mapeador, mano, muito simples. Vou deixar o link do download aqui do vídeo aqui, aí vai estar no primeiro comentário do vídeo. É, fixado aqui no, nos comentários e na descrição, beleza? Vamos lá. Vamos pegar esse. Traje 18. Tropa, primeiro do dia, hein, mano. Isso aí tá tão afiado igual na live que tava ontem, mano. Foi um, dois, três. Tropa, tá aí a seis pra vocês aqui, tá, né, mano? Só levei os quatro. Ai, Jolly. Tropa, essa aqui é uma Sense que, tipo assim, eu, como é no meu mapeador, eu sempre uso ela. Eu só modifico ela, a geral ali, o red dot, pra ajustar o tiro na cabeça, entendeu? Então vocês podem ver. Eita, mano, que delícia. Do jogo e etc. Tomou capa. Pra meter o povo vazare. O cara tá quebrando nosso gelo. Deitei. Deitei também. Parece que tá um dropa. Já vamos liquidar. Eita. Então, tropa, como vocês podem ver, 7 kills, fácil, fácil, fácil. Ah, Pedro, tá jogando CS clássica. Ô, pelo amor, né, mano? Vai tirar eu desse nível? Tropa, eu sempre fazia meus testes de Sense, trazia vídeo, no treinamento, entendeu? As pessoas, ah, Pedro, mas sua Sense lá os caras tá parado. Ai, Pedro, lá os caras é boneco. Agora você vai ter que engolir. Agora vocês vão ter que engolir o peu, mano. Vou acabar esse aqui logo, mano. Quantos de horas de vídeo é, mano? Ah, mano. Cara, tá demais que 7, tropa. Olha lá, tropa. Vamos liquidar esse aqui logo. Ah, Pio, sua Sense é só para Thompson e para de 18. Não, mano. Vou pegar a P40 aqui também pra vocês verem. Beleza? Mas vocês estão ligados que a Thompson e a P40 tem uma diferença, entendeu? A P40 é aquela arma que atira mais rápido e sobe mais o cap, entendeu? Se você tem que mais controlar, entendeu? É, sobre a Thompson, ela é um pouco mais pesada. Quando ela gruda, fi, é só você controlar a mira, entendeu? Vou até voltar com o mouse. Não sei se tá pegando direito o meu mouse na Redcam. Mas eu vou tentar mostrar pra vocês aqui. É, ó. Tem cara aqui, ó.
Vocês viram, tropa? A P40 é muito rápido. Eu confio que eu tinha matado o cara, hein? Caramba, tio. Aí, mano, aí, mano, aí, mano. Último roundzinho aqui, tropa. Calma que eu já vou passar assim pra vocês, tropa. Calma, calma. Calma, bebê. Que eu não quero o compromisso. Vamos ouvir essa música? Não? Ah, tinha cara costa, mano. Vem time, vem time, vem time. Moita mais de 7. Não vou falar nada. Rompe. Vamos lá, tropa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. É a última aqui, mano. Caramba, esse cara de Mark 7 tá chato, hein, tropa? Muito chatinho ele, viu? Segura o dedo com força. Passa mais dois. Oxi. Pra respeitar a lenda. Calma aí, tropa. Toma. Não preciso falar nada. Olha os meus kills. Acesse tá maneira. E você vai deixar um like. 2 minutos, bebê? Vai acabar. Vai acabar? Beleza. Galera, vou encerrar agora a Redcam e vou focar aqui no meu celular e mostrar pra vocês a Sense, beleza? Tamo junto aí. Pode pausar aí, mano. Galera, continuando aqui no celular, mano. Olha aqui, mano. 17 kills. Aí você fala, ai, Pio, mas era CS clássica. Isso aqui serve pra vocês? Contra a Discord ranqueada. Vamos lá, tropa. 17 kills naquele pique. Vamos lá. Ó, pra começar. Velocidade do ponteiro, vou deixar em 0, beleza? É, DPI do celular 411, ok? Vai estar passando umas fotinhas pra vocês aí. DPI do celular, do mouse 800, ok?
Vamos para Ciência do Panda. Ciência do Panda 2. Oh, que não. Vamos para a ciência agora do jogo, beleza? Ciência geral 5. Red Dot 10. Mira 2x 28. Mira 4x 30, beleza? Sobre a AWM é do seu gosto. Eu deixo 20 porque eu não uso muito de AWM, beleza? E é isso aí, tropa. Fica com Deus. Um bom fim de semana para você. Lembrando que 6 horas vai ter um vídeo da Ciência Comum aí para vocês. Vem aí assistir, tropa. Mesmo que você tenha um mouse game ou comum, vem assistir o vídeo aí, beleza? Tamo junto. Até 6 horas. Fui, galera!